Fala galerinha que curte o meu canal, beleza? AraT28 aqui com mais um vídeo para vocês. Final de semana passou aí, feriadão, Mendei tudo aí, vivi um pouco a vida, deixei o game um pouco de lado, mas enfim, voltando aqui às arenas. E hoje é segunda-feira, espero que esse vídeo chegue para vocês aí antes da meia-noite. E o vídeo de hoje é um vídeo de um campeão, é lógico, da classe de área que, que hoje é mutante, né? Então. Temos o vídeo hoje do Fera. Eu fiz a live aí do, do Magneto Nova Marvel, não ficou bacana, <coughs> ficou muito ruim. Eu devo estar tá, é, upando novamente esse vídeo para vocês, normal aí depois, e excluindo lá aquele vídeo da live que ficou imenso. Porém, ficou falhando lá e creio que não ficou o objetivo do vídeo. Eu acho que não foi alcançado. Mas enfim, vamos à habilidade característica do Fera. Quero ressaltar que o Fer é um top de, de prestígio, ok? Ele ele é o quarto na posição lá no ranking de prestígio. Ele é o quarto, porém deve perder posição aí para para a Vampira e deve perder com certeza para para a Jean Grey, né? Esses campeões aí que vêm vi, que vier futuro com certeza vão sempre substituir os existentes aí no prestígio. Eu creio eu creio eu que a Jean Grey deve Deve vir com um prestígio mais alto Que o, o prestígio do Loki O Loki na verdade não faz nem sentido Ele ter o prestígio top que ele tem Sendo que tem outros campeões que merecem aí O prestígio que o Loki tem Mas enfim Isso aí é questão de Não, não vamos entrar nesse, nesse mérito Vamos ao que interessa Que é a habilidade característica do Fera Combo em cadeia É a habilidade característica dele Nível 2 nível Pois despertei a habilidade do Fera porque não deu para duplicar ele na arena? A pontuação corte foi muito alto muitos compromissos aí acabou me impedindo de fazer esta pontuação toda. Infelizmente, não utilizo lá na dupla coragem líquida para facilitar a pontuação na, na, na arena. Então, perder aí 48 horas de game no game para poder fazer essa pontuação e é barra. Mas enfim, habilidades: ele tem o combatente livre 3, combatente Acrobático 3 também, resistência a sangramento. Isso é uma coisa muito bacana também, que vamos falar um pouco mais à frente. Bom, combo em cadeia passivo. Enquanto estiver na forma de combate livre, realizar um acerto médio seguido de um combo leve, leve, leve e médio, causa dano direto por golpe de até 28% de seu ataque de acordo com o nível de habilidade característica completar com sucesso um combo aumenta a chance de crítico do fera em 25% por 5 segundos em forma de combatente acrobático bloquear um ataque seguido de um combo de médio leve leve e médio regenera até um 1.5% da saúde máxima do fera por movimento de acordo com o nível de habilidade característica. Além disso, em combos bem-sucedidos, os oponentes recebem 50% a menos de poder quando acertados ou atacado por 5 segundos. Ao falhar em realizar um combo, haverá um atraso de 5 segundos antes de poder começar um novo combo. Habilidades Passivo. Ao iniciar a batalha com mais de 50% de saúde, o Fera utiliza, utiliza a forma de combate livre. Acertos críticos possui 50% de chance de causar sangramento de 60% do seu ataque por 4 segundos. Ao iniciar um combate com menos de 50% de saúde, o Fera utiliza a forma de combate. Acrobático. Isso lhe concede uma chance de 75% ao receber crítico, é, a receber crítico físico. Bom, enfim, danos, danos críticos é, físico reduz seu dano em 75%. Além disso, o oponente ganha 40% a menos de poder quando acertado pelo fera. A pele dura do Fera o torna resistente a efeitos de sangramento, diminuindo sua duração e potência em 65%. Cara, isso é muito bom porque eu já notei que quando o Fera leva um sangramento, mesmo quando utilizava a lâmina dupla, o, o Fera, ele fechava o sangramento muito rápido, ou seja, aquele tempo que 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 temos lá que seria que o campeão perdia. 20%, se eu não me engano, acho que era era é, poder perder até 20% de, de, de sua saúde máxima por segundo. Então o Fera não rolava isso, fechava muito rápido, rapidamente parava de, de, de perder o, o HP por sangramento quando utilizava a lâmina dupla. Enfim. Uh, isso porque ele está no nível 2 de habilidade, ok? Quando aumentar o nível ali, com certeza esse 65% vai aumentar essa porcentagem... e Tornando ele extremamente resistente e muito bom para eventos onde tem aí caminhos aí, ou campeões que causam sangramento. Enfim... Ataque Especial 1. O Fera analisa a situação e utiliza uma forma de combate, de combate livre. 55% de chance de atordoar... Por um segundo e meio. Ataque Especial 2: Usando seu impressionante poder de dedução racional, o Fera decide que utilizar uma forma de combate acrobático é essencial para a sobrevivência, 80% de chance de atordoar por 2 segundos. Ataque Especial 3: aumenta o ataque em 3% por acerto no medidor de combo, até um máximo de 150% do seu ataque. isto é muito bom. Eu vou fazer aqui uns duelos com ele, vocês verão que de qual nível, qual nível de habilidade que estamos falando. Bom, enfim, eu vou pegar de preferência campeões aqui que causam sangramento, até por deadpool, vamos ao Deadpool X Force. Vamos vamos pegar aqui o Fera. <laughs> Bom, eu eu vou estar tá falando sobre a sinergia do, do Fera para vocês. E tem uma sinergia bacana que, que o Fera tem aqui uh, com dois campeões aqui. Que eu vou estar tá fazendo o teste nessa sinergia um pouco mais à frente. Se funcionar bem, eu vou passar a levar o Fera uh, para quê? Porque tem uma coisa ali que eu achei muito, muito bom. Uh, além do, do fato de, de o Fera ser um campeão. Que causa sangramento. É um campeão também que, que com uma boa sinergia. Vamos ao ataque especial 2. Você viu que ele realmente atordou a mesmo no E2 dele. Bom. O Deadpool agora ganhou. Opa, então perdeu a luta fácil, fácil. Esse 2 dele aí colocou o êxito para ele. De qualquer forma, seria até interessante se ele usasse o 3 que a gente iríamos ver aí a capacidade do Fera de reduzir sangramento. Olha só, esse Deadpool por aqui, ele deve causar ah, em torno de, de uns 70 pontos de sangramento ou mais ah, por cada soco. Eu vou deixar ele dar um, acertar um golpe no Fera. No Fera, ó, vocês viram lá, ó que além de reduzir ó, ó, reduziu o tempo e olha lá 31 pontos só ok só só tirou 31 pontos só de HP do fera isso é muito top porque pelo que eu conheço desse Deadpool o meu Deadpool de 3 estrelas ele está full e, e se não me engano se não me engano ele está nível máximo, Uh, na duplicação dele, da nível 99 Então ele causa sangramento De acho que 67 pontos Em campeões comum E o Fera Ao receber o dano aqui do Do, do Deadpool Ele acabou sendo um, Recebendo um dano de 31 De 31 pontos só Por durante um tempo muito curto também uh, Deixa eu pegar outro aqui Vamos ao Pantera. Pantera também é um excelente campeão também. Sangramento também dele muito alto. O que eu gostei muito no, no, no Fera é que ele é um campeão que além de, de ter a possibilidade de regenerar. É um campeão que tem um estilo de luta bem, bem diferente. Não é aquele campeão que, que clona muito a habilidade de luta dos outros campeões. Que eu acho muito chato o, o estilo. Agora que, que a Kabam mudou. Uh, o estilo do Abominável e o estilo de luta do, do Hulk, se não me engano, não é o mesmo, mas não. Mas tava um, era horrível. Enfim, os dois pareciam. Só trocou a, a máscara lá, a, a fantasia, mas era o mesmo campeão, o mesmo movimento. Olha, vocês viram aí que o sangramento do Fera é alto. Pelo menos aqui não vai dar pra mostrar muita coisa. que o, que o Pantera ali já tá indo pro. O saco, Mas vamos deixar o pantera acertar o ferro. Vamos ver o sangramento que, que ele vai causar até agora. Não causou aí. Sangramento dele era para ser alto. Você viu que mínimo ali, ó? Muito pequeno. Então, isso aqui, se fosse um outro campeão, deixar acertar aqui, ó. Você vê, ó, quanto que ele é resistente a sangramento. Que esse pantera já estaria causando sangramento muito alto aqui em um outro campeão. Olha só, pequeno mesmo o sangramento. Uh, no Fera, isso é muito bom Eu vou começar a passar eu, Assim que eu subir ele para 550 passar a levar ele pra se não levar para que devo levar ele para guerra Vou montar uma boa sinergia para ele E vou estar levando ele para os eventos Então galera espero que vocês tenham entendido aí como que funciona a habilidade Característica do Fera Ele, ele é capaz de, de regenerar também é, um, um ponto 5% do HP dele de acordo isso aí, você precisa entrar é, na luta é, ele precisa ativar os modos de luta dele, ou seja quando ele perde HP ele, ele basicamente ele entra na luta deixa eu ver aqui deixa eu pegar um, um outro campeão que pode causar sangramento ah, o capitão vamos, ter, vamos ver se o capitão solta um e no fera aqui o E2 do capitão é bem alto. É, então, como eu estava explicando, quando o Fera entra agora, ele está com 100% do HP dele. Ele vai entrar como uh, combatente livre aqui. Para ele entrar no, no, no combatente acrobático, ele teria que estar tá com abaixo uh, de 50% de HP. Isso só iria ocorrer em um evento. Não, não é o caso aqui. Né? A gente não tem como mostrar a habilidade. É, dele específico. Olha só o sangramento aqui. Ele deu até cinco sangramento ali. Parece ser pouco, cinco sangramentos de 50 pontos. Mas olha que é um sangramento longo. Então, por conta disso, o capitão já perdeu muito do HP dele em apenas 25 golpes. Agora eu vou ver se, eu, se esse capitão solta. Eu vou deixar pegar. olha o sangramento. 138 pontos somente. Ok? Esse sangramento desse capitão. O meu. O meu capitão, se não me engano, causa 479 uh, pontos de sangramento por 6 segundos. Em um campeão comum, isso aí leva o campeão a lona fácil, fácil. Vocês viram que no fera ali, ele não chegou a perder nem 25% do HP dele por sangramento. Isso é muito top! Muito show! Campeão excelente, vale aí. A posição 5, sem sombra de dúvida. Eu não consegui duplicar ele na arena por questão de tempo. Eu fiquei muito... Depois que eu, que, eu, que eu fui verificar... E fui ver a posição dele lá de... O ranking dele lá no Prestígio. Cara, ele tá lá em cima, cara. Nossa. É um dos melhores... Basicamente, é o melhor que eu tenho em Prestígio aqui. É o fera. De todos os campeões aqui... Ah, para 5,50, o fera é o melhor. Beleza? Tem um... O, o rato aqui, o raccoon, mas não tá longe aí de chegar perto uh, do Fera, porque teria que estar tá bem duplicado para bater o Fera aí. Só que é, não deixa de ser um top nos prestígios. Só que vai demorar de eu subir meu raccoon para 550. Porque assim que eu obter 3G4, <laughs> com certeza vou esperar obter o quarto G4 para subir o SDE. Que vai me ganhar aí a posição. Posição 4, ok. E sobre os campeões mutantes, o fera é o um que se destaca aqui. E com certeza ele vai me ganhar essa posição para poder estar tá completando e estar tá fechando um prestígio aí próximo a 4K 3.900 3. mais ou menos. Mas enfim, obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Mas opa, desculpem aí. Vamos falar rapidamente aqui que eu esqueci de mencionar a sinergia. Espera aí, que é isso? Finalizar o vídeo sem falar da sinergia do Fera é... Pô... É deixar o vídeo extremamente incompleto. Enfim... Uh, o bônus de sinergia do Fera, ele tem amigos nível 3. Todos, todos os campeões, ou seja, toda a equipe vai ganhar mais 6% de armadura. Inimigos nível 3 com o Patriota de Ferro. Ele a Toda a equipe vai ganhar 7% de taxa de crítico. Mentes de gênio nível 3: toda a equipe vai ganhar mais 15% de ataque quando um combo de 15 ou mais acertos for alcançado. Isso é muito top, tá? Principalmente esse pantera aqui que é monstro no sangramento, o meu tá nível 80, ganhando aí mais 15% é, de ataque. Com essa cacetada de combos. E cara, eu vou testar essa sinergia e Com certeza esse trem vai ficar muito bom aí para as missões. E agenda mutante nível 3. Mutantes ganham mais 12% de dano é, no ataque especial. Observação, tá? Só os mutantes. Se você adicionar aí o Noturno ou, ou o colosso com o Fera. Só esses aí vão ganhar esse dano aí no ataque especial. Beleza? então os demais, inclusive o gambit aqui se você adicionar a equipe, os campeões vão ganhar mais 6% de armadura. então creio que está mais do que explicado para vocês, creio que vocês entenderam muito bem uh, como que funciona a habilidade característica do fera. ataques especiais é o, o primeiro ataque dele mais conhecido como E1, combatente livre, o E2, chutes acrobáticos e o E3 instinto animal, beleza? Então creio que o vídeo ficou completo aí para vocês. Arati 28 ficando por aqui e até o próximo vídeo, valeu? Tchau, tchau.